Então, a gente está aqui para a virada do ano no hotel Massaranduba e tem muitos peixes na água e tá bem legal. A gente vai passar aqui a virada e eu vou fazer um vlog mostrando para vocês o hotel, mostrando o que a gente vai fazer. Beleza? Nós estamos aqui no Hotel Fazenda, respirando ar puro. E tem muitos bichinhos aqui. Olha que legal. Vamos ver os bichinhos. Galinhas. Olha que linda. Colorida. Oh, ela é muito bonita. Galinha, viu ali no pescoço dela? Ah, vamos ver o. Como é que é o nome daquela? Pode falar, ué. Olha o pavão. Chama-se pavão e aves dos gêneros pavo e afropavo da família dos faisões. Os pavões preferem alimentar-se de insetos e outros pequenos invertebrados, mas também comem sementes, folhas e pétalas. Nossa, que legal! Tá se exibindo, ó. Aqui tem outro, ó. Ele tá fechado. Ele tá fechado. Ó, galinha colorida, amor! Eu adorei, assim, ó. Ela tá pronta pro verão 2015. Com várias estampas. Que é agradável. Ai, amor, olha! Qual que é o nome disso? Porquinho da Índia. Oh, eu queria pegar um. É porquinho da Índia. Porquinho da Índia. Porquinho da Índia. Que bonitinho. Tem coelho, tem um mini coelho. Queria pegar. Eu já tenho meu monitor aqui. E o lugar é muito bonito. Tem muito verde. Tem cavalos e eu não tive coragem de andar no cavalo. E também tem. Pronto. Amor, olha para mim.